Mulher de 43 anos de idade foi baleada ontem à noite em frente à casa no bairro de Cruz das Armas. Olha só essa história. O fato aconteceu aqui na capital. A vítima estava conversando com amigas quando foi atingida pelos disparos. Ela chegou a ser socorrida para o hospital de trauma aqui de João Pessoa, mas infelizmente não resistiu aos ferimentos. Polina Sorrentino, a minha capitã, tem detalhes dessa história na tela. Bom dia, Poli! Rubens Júnior, nossa equipe está exatamente onde tudo aconteceu, na rua Silvino Montenegro, no bairro de Cruz das Armas. A gente pegou informação aqui de populares de que a vítima, a Jorênia da Paz Silva, que tinha 43 anos, residia nesta casa aqui de portão de alumínio. Só que no momento em que tudo aconteceu, ela estava a poucos metros, passando apenas um portão e chegando aqui nesta calçada. Ela estaria sentada, conversando, batendo papo com amigas. Era por volta das 10 horas da noite de ontem, quando dois homens que estavam em um carro de cor prata, de acordo com populares, a rua é bastante movimentada, tinha muita gente na hora quando tudo aconteceu. De acordo com esses populares, esses dois homens que estavam em um carro de cor prata teriam passado e efetuado vários disparos. A Jorênia acabou sendo atingida no abdômen, não resistiu ao ferimento e acabou falecendo durante a madrugada no Hospital de Emergência e Trauma Senador Humberto Lucena. Ela que foi socorrida por amigos e familiares. Nós, antes de virmos para cá, estivemos lá no hospital, conversamos com a filha da Jorênia, que nos informou que ela era correspondente bancária, que não tinha inimigos e era mãe de 3 filhos. Ainda não há informações relacionadas ao local do velório, bem como do sepultamento. A polícia também não tem informações relacionadas à autoria destes disparos. Também há uma informação de que uma segunda pessoa teria ficado ferida após esses disparos aqui na rua Silvino Montenegro. Só que essa informação ainda não foi confirmada pela polícia, tendo em vista que esta segunda pessoa não teria sido observada em nenhum hospital ainda da capital paraibana. Rubem Júnior, a gente vai seguir acompanhando e qualquer novidade sobre este caso, a gente retorna no programa Tambaú Agora. Eu volto com você. Aí a gente não entende, né? O que aconteceu de fato? Bala perdida? Realmente atiraram na mulher? Ou maldade mesmo? Né? O que teria acontecido? Tiroteio na rua? Briga de gangues? Que acontece muito isso nas comunidades aqui da nossa João Pessoa. Né? E aí a mulher na porta de casa acabou sendo atingida? São dúvidas que pairam no ar. E que a polícia precisa dar uma resposta. Investigar o mais rápido possível. Porque essa é mais uma mulher morta no meio de um tiroteio. Sem nenhuma justificativa até o presente momento. Sem nada que possa, de certo modo, fazer ligação desta mulher com o que aconteceu na rua. Eu lembro que há pouco mais de 3, 4 meses no máximo, uma jovem senhora, chegando do trabalho, ali no Hernandes Sátiro, foi proteger a filha do tiroteio, foi atingida com um tiro nas costas e morreu. E até o presente momento, não se sabe como estão as investigações deste caso. Sabe por quê? E aí, este é mais um caso de uma mulher vítima de bala perdida. É preciso investigar a fundo o que aconteceu. 7h20 na Paraíba. Um jovem foi preso e 2 adolescentes.